Olá, galera do canal Minha Área Agrícola. Sejam bem-vindos para mais um vídeo do canal. Hoje estamos aqui na nossa sementeira de BRS Curumi. Estamos aqui cortando 30 mil mudas para o senhor Valdemar, lá de Araguaína, na fazenda Sol e Lua, beleza? Estamos aqui na nossa sementeira de BRS Curumi, que é a sombra de uma azeitona preta, de um pé de azeitona preta. A gente vai fazer os cortes para seccionar as mudas, beleza? E vamos dar aqui uma volta por dentro da sementeira de BRS Curumi. Essa área aqui foi cortada já, está rebrotando. E quero mostrar para vocês aqui um pouco de como a gente faz o corte aqui, né? Vamos ter aqui quatro funcionários, quatro garotinhos aqui trabalhando para a gente. Só menino interessado, vocês vão ver eles almoçando aí. Aqui fazendo os cortes, tá ali o curumi já adulto, certo? A gente está cortando e corta a parte que fica seca, né? Que são as mudas maduras, e secciona em pedaços desse tamanho, beleza? Aqui estamos executando o corte é feito ao nível do solo, é quase igual ao capiaçu. Aí tira a folha, tira o excesso de folha, corta na extremidade, joga aqui no peixe, leva para a sombra. Lá a gente vai cortar em pedaços que vão com duas ou três gemas, beleza? Que é a muda de BRS Curumi, galera. Esse aí é o nosso funcionário Antônio Neto. É o homem que manda fazer o arrastão para cima. Ele ensina a galera a ganhar de 50 a 60 reais por dia aí. O que tem que fazer, Tonel, para ganhar 50 a 60 reais por dia? Só trabalho de segunda a sábado, não falta nem um dia. Beleza, olha, esse é o segredo do sucesso, mano. Trabalhar de segunda a sábado. Bora aqui um dos outros aqui. Olha só essa muda de BRS Curumi, linda demais. Cortado aqui. BRS Curumi ali já na fase adulta, já no ponto de muda. Jorge, Manel. O Lucas se escondeu pra pular, não sei o que é dele. Aí. A galera aí fazendo o corte do BRS Curumi. Hoje aqui eu tô de azul, né? Tô vestindo a camisa da fazenda Dona Flor. A galera aí que tá querendo comprar Nelório P.O. Fazenda Dona Flor, é município Lago da Pedra, certo? Fazenda Dona Flor é certeza de bezerro de qualidade, beleza? Melhor e pior. Doutor Nonato, município Lago da Pedra, um abraço, grande parceiro meu. Companhia do nosso amigo Valdemar, lá de Araguaína, fazenda Sol e Lua, se deslocou de Araguaína aqui para o Maranhão, para Lagos Rodrigues, veio aqui comprar as 30 mil mudas de BRS Curumi dele, beleza? Seu Valdemar aí, da empresa Água de Coco. Coco frio, né, seu Valdemar? Coco frio, Araguaína. Coco frio lá em Araguaína. Valeu? Um abraço. Um abraço aí. Fazendo aqui mais uma entrega de mudas de BRS Curumi. Cliente Valdemar, lá de Araguaína. Tá voltando pra sua cidade com suas 30 mil mudas de BRS Curumi. É o Valdemarzão. Valdemarzão, o que você tá achando aí do Lago dos Rodrigues, Poção de Pedras? Ah, o lugar é muito bom, viu? Pessoal, trabalhador. E gostei muito de você também, viu? Você é um cara trabalhador, um cara direito. Parabéns, viu, pelo seu trabalho. Valeu, Aldemar, muito obrigado pela contribuição. Turma do BRS Capiaçu aqui, ó. Só menino bonito aqui, rapaz. Olha esse galego aqui, ó, bonito. Esse baixinho aqui, ei, rapaz. E aí? Esse aqui é o cara que ensina pra tu ganhar de 50 a 60. A 60 reais por dia. Arrasta pra cima. Arrasta pra cima. Jorge. Manel, Lucas. O maduro da turma é esse ali, ó. É o Lucas. Esse aqui é o maior. E ali tá o nosso amigo Valdemar. Valdemar da Fazenda Sol e Lua. Da empresa Coco Frio, Água de Coco aí em Araguaína. Caba duro. Tá vindo lá de Araguaína aqui no Maranhão comprar a muda de BRS Curumi. Valeu? Valeu. Um grande abraço.
Fique com Deus e até o próximo vídeo. É, chapa.